E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Viu? No vídeo de hoje, a gente trouxe uma proposta diferente, mas igual. Diferente porque a gente nunca tinha feito isso aqui no canal. E igual porque todo mundo faz. A gente pegou crushes de animações. Porque existem. Lógico que existem. Lógico. Inclusive lógico. Aqueles que a gente assistia quando era criança e a gente ficava, meu Deus, apaixonada. E a gente vai ranquear do pior pro melhor. Do décimo pro primeiro. Do menos pior. E aproveita pra deixar aqui nos comentários qual que foi o seu crush da infância. De animação. Se você tem um crush até hoje, inclusive. Porque a gente tem, obviamente. Antes de mais nada, já se inscreve no canal. Deixa o seu like nesse vídeo. Ativa o sininho de notificação. Compartilha com os amigos. As nossas redes sociais estão aparecendo aqui embaixo pra vocês. E bora pro vídeo de hoje. Vou falar aqui, ó. Que o primeiro é polêmico. É pra Davi. Ah. Vamos pro décimo, a gente vai do décimo pro primeiro, tá? Tá bom. Décimo lugar, qual que é o seu? Meu décimo lugar é porque assim, hoje em dia, eu cresci. Então ele não me dá tanto crush igual antes. Mas a Mayara criança tinha muito crush nesse personagem, que é o Jim Hawkins. Ai, o Jutsu dele! Eu tenho muito crush nele. Eu! Porque também tem o dublador, né? Tem o dublador. Jim Hawkins, que é do filme Planeta do Tesouro. Não é um filme muito lembrado pelas pessoas, inclusive. Não. E eu não sei porquê, porque o filme é muito bom. Bem bom. Mas na época que ele lançou, talvez ele não tenha tido muito público e tal. Mas é um filme incrível da Disney. E o Jim Hawkins é maravilhoso. Ele é o bad boy. Ele é o garoto rebelde. O garoto comprido. E daí tem todo um tema do Jota Quest pra ele. Sim, cara. Mano, essa música é muito boa. Sem respostas na canção, só entenda que eu nunca serei o que querem pra mim. Ele anda de skate lunar. Ai, o pai dele deixou ele, sabe? Oh, e o ciborgue já é do mal, só que ao mesmo tempo ele representa o pai. Tem a paternidade, mano. Ai, sabe? Complicado. O meu décimo lugar ficou pra um também, que não é muito mais o meu crush. Mas ele já foi durante uma época. Eu resolvi colocar ele até porque eu acho que ele é um tipo de crush diferente. Excesso padrões. Excesso padrões. Que é o Milo. Então conta, presente. Tá presente? O Milo Touch, que é o personagem principal do filme Atlantis, que é um filme que a gente ama, inclusive vamos assistir esses cabelos, é muito bom, né? Uma sessão aí. É muito bom esse filme, ele é, eu gosto bastante, a gente gosta bastante desses filmes que saem um pouco de princesa, né? Uhum. Ele é aquele nerdzinho, que ele ama Atlantis e ele procura tudo, finalmente ele consegue dinheiro pra fazer a excursão pra poder descobrir Atlantis. O cara é um cara família. E é todo nerdzão, assim, que fala a língua dos Atlantis. Antes. É! A propósito, nunca fomos apresentados. O meu nome é Milo. Meu nome é Kidagakash. Que nabis, Naga? Meu nono vai para o príncipe Navin da Mal. Nono, amiga. Mas é porque ele passa a maioria do filme como sapo. Eu não tenho a E daí, uai? E daí? Depois ele vira príncipe. Depois ele vira um príncipe. E antes também. Ai, ele é maravilhoso. Mas é que eu acho ele que tá ele no meu negócio fica, também. Quando ele fica humano, ele perde a essência do sapo. O quê? Ai, amiga. E outra, você não se apaixona pelo interior da pessoa, não? Porque o sapo tava interior dele. Ele aprendeu muito como sapo. Ai, nono foi triste. Mas ele tá na minha vida. Que é seu nono, então conta pra gente. Então, o que que eu fiz, na verdade? Eu coloquei de outras companhias. Ah, então, Eu coloquei que também falou. Aí eu coloquei o Simba. Simba! Que é do filme da DreamWorks. Que é um filme que eu amo, inclusive, que me dava um pouco de medo quando era criança, inclusive. Só que ele é o Simba dos Sete Mares, lá, que tinha a deusa do caos, e ele se apaixonava pela menina que tava prometida pro melhor amigo dele e tal. Aí eu amo esse filme, eu adoro. Adoro o romance dele com ela. Verdade, é bom. Nossa, e o Simba sempre foi um crush pra mim. Eu coloquei Príncipe Ali, é esse aqui. Ah, eu coloquei ele também. Príncipe Ali, é esse aqui, Ali Ababa. Porque ele tem... Ele entrega, vai.
E olha quem fala, eu sorriso. Ah, e ele faz aquele você confia em mim. É, então. Acabou pra mim. Eu adoro ele também. Ele é um diamante bruto, né? Vamos ele dizer. É um diamante bruto. O meu oitavo foi de outra companhia também. Não foi da Disney. Que é um filme que eu gosto muito. E eu tenho muito crush nele também, porque eu acho que ele tem uma vibe assim, mais de boas. É o Miguel de Eldorado. O Miguel de Eldorado. Sim. Porque o Túlio, eu achei muito pitolado. O Miguel entregava mais. Tocava aquela violinha, daí era carinhoso com o povo, sabe? De Eldorado. E aí tinha. Ele tem mais essa coisa coração. Ah, em sete eu coloquei o Milo Touch. O Milo Touch. O Milo Touch, ah, tá certo. Aqui, né, amor? Eu adoro o Milo, assim, foi... eu acho que a gente teve crush nele na mesma época, assim. Ah, com toda certeza, a gente viu ali o desenho e falou assim, olha. Você sabe nadar, não sabe? Ah, eu nado muito boa. Muito bem, muito bem. Eu nado bem, eu nado bem. Eu nado muito bem. O sétimo, eu coloquei um que eu tenho um crush, mas ele não é tão acentuado, sabe? É um crush, assim, meio esporádico. Até porque tem um fator que atrapalha um pouco meu crush. Que é o Flynn Rider. Eu tenho um crush nele, mas assim, a voz do Luciano Huck atrapalha. É, esse é o problema. Entendeu? Eu amo o personagem, até quando eu assisto em inglês, eu já fico mais apaixonadinha por ele. O problema foi a voz do Luciano Huck. Eu não te conheço e nem sei como acabei te encontrando. Mas poderia te dizer... E aí? Seis é o Príncipe Eric. Ai, você tem crush nele. Aquela Príncipe Eric. Porque ele tem a beleza dele. E ele entrega muito no filme, mas, não. Mas ele entrega um pouco ali. É que você tem um negócio com a pequena sereia, né? Sim, mas é que o Príncipe... E daí, quando foi cogitado que Harry Styles ia fazer o Príncipe Eric no live action... Mas aí, se fosse Harry Styles, eu colocaria ele na minha ia lista. Ia ser o número um. Ariel? Ariel! É um belo nome. Tá bom. Ariel. O meu crush é o sexto. É um que, tipo assim... Nem sei porque eu tenho crush nele, mas é porque... Eu acho que eu assistia quando era criança também, daí tinha toda uma vibe. Mas... Que é o John Smith, da Pocahontas. Ah! O filme já é uma coisa mais intensa, né? Porque daí tem as cores do vento e eles se encontram na árvore. Tem toda uma coisa sutil e romântica, mas é um romance mais intenso, assim. Então eu tenho muito crush nele, assim. Nossa, e aí também tem toda aquela coisa de sofrer porque ele ficou baleado e porque os povos não... Sabe, eu gosto dessa tensão. Eu gosto desse amor sério, impossível. Né? Ele é bem sério, tipo, ele não faz... Sim. Eu tava entre ele, pra colocar assim nessa parte, eu tava entre ele e o Febo também, do Corpo de Notre Dame. É, a fisionomia é parecida. É, né? Parecida. E eu também gosto bastante do Febo. Mas o Febo, eu acho que ele é um pouco mais irresponsável, assim. Eu gosto mais do Joe. Chegamos quinto. No top 5! Top 5, tá Ai, bom. Meu Deus. Top, esse meu quinto é, tipo, desde pequena. E tipo, tem uma cena... É o Tarzan. Tarzan, meu crush também, não coloquei. Nossa, o Tarzan. Naquela cena que, tipo, Ai, sabe... Ai, Tarzan é tudo. Estranhos, como eu que tá aprendendo. E eu daí amo ele essa leva, música. Ele leva a Jane pra ver o passarinho, daí eles... Rodam ali no tipo, cipó. E ele vem das fotos também, tipo, daí ele vê as fotos do casal. É, não... O meu quinto crush é um crush que eu sempre tive desde criança. No desenho animado, inclusive, só que teve live action também. E aí o live action acabou com todo mundo, que é o crush de todo mundo. Que é o Peter Pan. O Peter Pan é meu crush. Aí depois que teve o live action, acabou comigo. Aquele que... primeiro, né? Não, é, verdade. O primeiro. Com a voz do Kaique Brito. Exato. Gente. Quem que não tremeu na base? Eu era apaixonadíssima, amiga. Apaixonadíssima pelo Peter Pan. No quarto lugar, Tadashi Hamada. Ah, ele é um crush bom também. Ele é muito bom, gente. Nossa, gira o Big Hero pra mim, o começo. Ele é muito gato mesmo. É, eu acho gente. Ele tem um porte, ele é aquele cara da faculdade, assim. É. Ele é muito gente boa, ele é muito gente boa. Ele pode não ser bonito, mas ele é gente boa pra caramba. Ah, eu acho ele bonito. Eu também achei bonito. Sei o que vai dizer. Eu estou mesmo muito feliz porque finalmente usou seu talento numa coisa importante. Não, não, ia dizer que estava com o zíper aberto na apresentação. O meu quarto tá o Aladdin, porque ele tinha que ficar no meu. Quando veio o live action também, eu gostei do ator que fez. E aí fez todo um contraponto com a Jasmine e tal. Mas o Aladdin original ainda é o que mais me dá um crush. Então eu coloquei o Aladdin.
É terceiro já? Terceiro, top 3. Flynn Rider. Flynn Rider, olha, eu coloquei terceiro. Sim. Mas ainda tem o negócio do Luciano. Tem o negócio do Luciano, mas eu levo em consideração que é uma pessoa ímpar. O meu top 3 tá um pouco repetitivo, mas você vai concordar comigo. Tá. O terceiro é o Robin Hood. Robin Hood, crush. Que eu tenho muito crush. Tá, eu queria ser a Princesa Marion, porque ele é todo contra a lei, mas é um contra a lei que tá ajudando o povo. Né, vamos ser sinceros. Ah, é? E tem aquele pote já de... Sabe? Malandrão. Um malandrão. Ele é malandrão. Ele salva as pessoas da prisão. Ele se caracteriza pra poder fazer, pra poder roubar o dinheiro dos ricos pra dar pro pobre. Sempre foi o meu crush desde pequena. E aí eu deixei ele. Marion, querida, eu a amo mais do que a minha própria vida. Ah, amor de jovem. O meu segundo lugar... É um príncipe, mas ele é meio esquecido no churrasco. Que é o príncipe Felipe, da Bela Adormecida. Ô, amiga, mas o que ele tá fazendo? Amiga, mas é porque ele tem um senso de humor ímpar. Ele tem um senso de humor, ele dança. Ele não quer saber de casar. Nem aparece no filme de mim. Aparece, amiga, ô louco. Quando o cavalo ia falar assim, Deus, cenoura. Ele me ganha com o humor dele. Eu gosto de ver o braço. Queira perdoar-me? Não pretendia assustá-la? Oh, não, não foi isso. Entendeu? Nossa, mas pra estar em segunda, amiga. Mas é porque eu acho ele muito engraçado. O meu Deus, amiga! O meu segundo lugar, outra raposa. Vemos aí um padrão. Que é o Nick de Zootopia. Eu sabia que você ia por ele. Eu amo ele, eu não sei porquê. Mas é que a voz... É, isso que eu ia falar. A voz do... Eu esqueci o nome dele. Rodrigo Lombardi. Do Rodrigo Lombardi. Salve aí pro Exatamente. Rodrigo Lombardi. Inclusive, o Rodrigo Lombardi faz a voz do Nick e do Navin. Mas eu fiquei com o Nick, porque eu acho que ele tem essa malandragem. Eu tô com um problema com malandragem. Ele tem essa malandragem. Só que daí ele conhece a Judy, aí ele vai ajudando ela. Ele vai descobrindo que ele pode ser outra coisa no mundo, a não ser aquela coisa que predestinaram pra ele. Aquele flashback é terrível. Terrível! O menininho, ai, coitado! Ai, ele é muito demais. Fica tranquila, deixa você apagar. Meu primeiro lugar. Primeiríssimo lugar. Amiga, não, ó, eu tô falando sério, assim... Não, primeiro lugar tem que valer a pena. Vale muito a pena. Porque é um cara, amiga, ele tem uma vibe meio Robin Hood. Mas é um cara que entrega. Será que eu esqueci de alguém? Eu acho que você esqueceu. Putz. Mas esse cara, ele entrega, amiga, no nível. E a história é incrível, o filme é incrível. E o que acontece? O casal começa com o quê? Com amor e ódio. Começou com amor e ódio e me ganhou. Ele é quem? Dimitri. Ai, não, esqueci de Dimitri. É o Dimitri. Ai, não, Dimitri, não. O Dimitri. Eu queria trocar o meu. O Dimitri é tudo. O Dimitri é tudo, amiga. Ele é o primeiro lugar. O Dimitri é o personagem principal da Anastácia. Ele é, gente. Que fica com a Anastácia. Ele é gato. Ele é muito gato. Eu nem sei como eles conseguiram fazer esse desenho, gente. Eu também não sei. Não existe, não existirá homem igual o Dimitri. Eu não acredito que eu esqueci do Dimitri. Você acabou comigo. Esse vestido é muito bonito. Acha mesmo? Acho. Ficava bonito no cabide, mas... Está bem melhor em você. Você devia usá-lo. Eu estou usando. Ah, é claro. E está. O meu primeiro lugar, eu coloquei um que você já falou. Só que, tipo, pra mim, ele tá pau a pau com o Dimitri, na minha opinião. Que é outro animal, só que na verdade não é animal o tempo inteiro, que é o Navin. Já precisa do sapo. Eu sou apaixonada por ele. Eu não sei, acho que eu tenho um negócio com o Rodrigo Lombardi, então, sabe? Então, vê isso aí. Porque ele... O Navi entrega tudo pra mim. Mesmo como sapo, sabe por quê? Porque ele começa todo da gandaia. Aí... Ele vai conhecendo a Tiana, vai entendendo as coisas dela, vai vendo como a vida dele foi sempre muito mais fácil do que a dela. Olha onde ela tá chegando com as coisas dela. E aí ele começa a se apaixonar por ela. E aí ele vai pedir em casamento a ela, sabe? Claro. Só que ele pegou pela sombra. E amiga, ele coloca a felicidade dela acima da dele. Sim! É igual o Dimitri, amiga. É, também. Não tem como não ser o meu primeiro lugar. Coloca ali a felicidade. E ele é gato. Porque ele sabe que ele tem que beijar a Charlotte pra virar... Sim, pra ela conseguir o que ela quer. Nobre. Nobre e gato. Tocando aquele ukulele no começo do desenho. Ah, amiga, sabe? A chidanza. É, filha. Senão seu sonho não se realiza. Meu sonho? Meu sonho não estaria completo sem você nele. Eu te amo, Navin. Com todas as falhas,
com todas as falhas. Mas foi um bom ranking. Eu acho que foi um bom ranking. A gente conseguiu selecionar bem a Tech. Gente, deixa nos comentários outro crush que vocês tenham, que a gente talvez esqueceu, ou que a gente não tenha também. A gente quer saber os crushs de vocês. Todo mundo já teve um crush numa animação. Todo mundo. E deixa temas pra gente vir fazer rankings aqui também com vocês. Porque a gente ranqueia tudo. A gente ranqueia tudo. Pediu pra gente ranquear, a gente ranqueia. Dá um top 10, a gente faz um top 10. Dá um top 5, a gente faz um top 5. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. Um beijo e até a próxima.